começando um vídeo novo aqui. E hoje eu e um amigo meu vão no rio, o Fiume Piave, que é o rio que corta aqui a cidade onde a gente mora. E eu tô caminhando até o centro ali da cidade ali, pra me pegar um ônibus lá embaixo. E a gente se encontrar lá em Bigolina, porque é uma cidade aqui do lado. Não é muito longe não. E tá um sol desgraçado hoje, pero o dia tá bonito hoje. O dia tá muito bonito hoje. Esse amigo meu, o nome dele é William, brasileiro também, ele nasceu aqui. Como que vai ficar o nosso falão? Vai ficar bonito. Vai ficar bonito? Vamos forçando. Vai ficar foda. Só o tamanho desse daqui. Nossa, vai dar e vai sobrar até, eu acho. Tem menos lenha da outra vez, só que tem mais lenha grossa aí, vai dar. Um monte de graveta e Pega facinho. Vodka. Nossa, sai com uma alga dentro. Tira ela, né? Que bom, tio. Ó, que bonitona. Kaglevic. Ai, caralho, que porra é essa? Nossa. Ai, caralho. Você é louco, tio. Ai, caralho. Tá secando pelo... Olha só. O quê? Seca o vídeo, né? Claro. E nessa noite estrelada, tô em casa confiante. Ah, da hora, né? Amante. Tá, porra, o fogo tá batendo bem no meu sapato. Bom, da hora. Duvido você comer. Ó, me dá uma biscoita, é. Você pode jogar de novo. Nossa, tio. Agora pode jogar de novo no coisa. Nossa, Joga- farinha na mente. Joga de novo. Tá pretinho. Peraí, O quê? levanta. Tem da vermelha aqui embaixo, porca-traga. Ah não, é o biscoito. Errou. Peraí, tem que colocar na pedra, né? Mas que pedra agora? Só se for a pedra de crack, né? Os marcha lenta não aguenta, firmão. Tá enchendo a casa, Porque até a meia-noite elas não pagam. Os ritmos me movem, prepara um engove. Pra serve muito love, os meninos é tudo jovem. As minas chove, nós não para. Coração que dispara, não é balança, mas tem tara. Mulher e muito som é mara. Já sofri muito nessa vida. Tchau, Kevin. Tchau. Como se fala? Bom, galera, começando um vídeo novo aqui com esse doidão aqui, ó. Saluta. Tchau. Você tá bem, né? E eu? Eu não sei. Sì, dai, stai bene. Sim, Io che- ótimo. Para você. Sai quello sul metti- video, quei due pazzi là, no? Ce n'è uno che balla così. Anzi, quello là che lancia la bottiglia, dopo alla fine fa. Ah, sì! Olha que moto. No. Olha a moto que tem ali, ó. Onde? Ali, cadê? Ó uma Kawasaki. Chegamos aqui e está fechado. È chiuso. Fechado. Si dice fechado in portoghese, dici? È fisciato. Ecco. E che tu sai che strada bisogna fare per arrivare a monte. Adesso. Da qua? Ah. No. Aspetta. No, la troccia. C'è un cazzo. Vede di più, mo. Oh mio Dio! Ciao, saluta. Ciao. Ecco. Dai, dai, non essere timida. Appunto, non essere timida come la Cristina, la...
Poretta, dai. Al massimo scopabile. Oh mamma. Oh, what's your name? Oh Spegni, ti mamma. giuro che vado via. Spegni, spegni. No, Dai, andiamo in giro. andiamo in giro, dai. Sì, dai, voglio trovare qualcuno. Andiamo in giro. Dove? Da qualche parte. C'è Pieve Grande, ce ne sarà qualcuno in giro, dai. Enorme. E lì poi. E lì poi. E lì poi. E lì poi. Non ci credo, io non ci credo. Racconta cosa hai fatto. Allora sono andato là e gli faccio solo un accendino e loro mi fanno. Beh, è pieno. Quindi per andare a casa dopo quella strada là. Sì. Grazie Alex. Ho i capelli che sta bene? Meglio di ieri, sicuro. No, Ieri dai, no, non l'altro sto ieri. bastardo. Una volta, quanti anni hai? 10 Io 27 anni, io Olha galera, que massa. Bonito, né? olha quem tá aqui, Elvis Presley. Non sto tanto male. Neanch'io. Ah, la canzone. Io sono andato al teatro a vedere il... Grigio. Sì. Yeah. È asimmetrico. Appoggio. Sì, ma cazzo, è tutto bagnato, che merdosi. Wow. Il cestino. Che ragazzi. Aspetta, deve essere più Ah, vicino. che gatta che ho tu oggi. Stile ragazzi, stile. La gente strana. Che è? La gente strana che c'è. Cosa? Gente strana che c'è. Saluta. Ciao! In portoghese. Oi! Qual è il suo nome? Ai! Come che è il suo nome? Mi stai facendo oggi che ho sto Fala in portoghese. Non so questo saluto! Ah tá, qual è il suo nome? Non te lo dico! Perché? Io no! Perché? La vita loca. Perché andiamo fuori, dai. Guarda fuori. Saluta. Oi! Qual è il suo nome? Se não Oi, fala oi, como... oi. Qual è il suo nome? Não vou falar! O nome dela é Maria. O nome dela é Maria. E tu come ti chiami? Qual è il suo nome? Io? Io mi chiamo James. Sì. Racconta com'è la festa. Una merda. Uma merda. Si dice anche in portoghese. Una merda. Uma merda. Molto ruim. Oi. Isso daqui é minha irmã. Minha irmã.
velocidade tá baixa. Se colocar na alta dá pra ver, ó. Aqui é a minha irmã, hoje é aniversário dela. Aniversário dela. O André tá fazendo a vida dele. Oi, gente, olha meu peito. É isso aí, E eu não. Ela tá bebona, ela tá bebona. Não, sou não. Essa daqui é a Maria, ó. Ai. Olha meu peito. É, agora dá pra ver melhor aqui a minha irmã. Não. Let me see it again. E aí, rapaziada, vídeo novo chegando ao final. Fiz um resumo de 10 minutos aí pra vocês, mas se vocês quiserem um resumo mais longo, coloquem aí nos comentários que eu vou tentar fazer um vídeo mais longo, fechou? Se você gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal aí e é nóis, tio. Até o próximo vídeo. Tchau!